Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já, é o primeiro link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje, vamos estar tratando de um assunto delicado e muito precoce de se falar, mas o que eu já acho fundamental nós já estarmos conversando sobre isso desde já. Por quê? Porque hoje falaremos se o FIFA 19 sairá ou não para a antiga geração. Lembrando, disso não temos nada confirmado ainda, porque eu tenho certeza que a EA só deixará para confirmar essa informação 2 ou 3 meses antes do lançamento oficial do jogo. Mas eu achei um artigo aqui na internet e também muitas coisas se encaixam que o futuro e o destino da antiga geração será mesmo esse. Então fica até o final do vídeo que eu vou explicar aqui tudo certinho pra vocês. Também não esqueça de deixar esse seu gostei aí embaixo, que tá sempre me ajudando aqui, mano, na divulgação desse vídeo. Também se inscreve aí pra não perder as próximas informações. E sim, pessoal, já estou com o FIFA 18, com o PES 2018 no PlayStation 4. Então prometo pra próxima semana eu começo a trazer as gameplays e talvez eu comece uma série aí, bem legal. Então, mano, não esqueça também de deixar aqui nos comentários qual série vocês querem que eu comece. Então, mano, vamos lá começar. Bom, já está aqui na tela pra vocês o artigo completo, velho. Vamos lá, eu tô vendo esse artigo no manualdatecnologia.com. Não sei se esse artigo é, não sei se esse site, esse blog é muito confiável, porque eu não conheço muito ele. Eu simplesmente achei aqui no Google e eu achei legal de tratar com vocês. Bom, esse artigo é de 2013, de maio de 2013, ou seja, já tem quase aí 5 anos daqui a pouco, né, pessoal? Daqui a pouco vai ter, vamos dizer que tem 4 anos e meio que esse artigo foi publicado. E ele foi publicado em 2013 e tem o seguinte título: FIFA será lançado para PS3 e Xbox 360 até 2017. Como esse título não possui nenhuma interrogação, ou seja, ele está afirmando que esse será, que os jogos, a geração antiga, só terá os jogos FIFA até o ano de 2017, ou seja, até a versão do FIFA 18. Eu vou ler aqui a matéria para vocês e depois eu vou dar a minha opinião sobre isso. Vamos começar. O Manual da Tecnologia vem fazendo uma cobertura completa do PES 2014. E logicamente não iríamos deixar de fazer o mesmo no grande game da EA Sports, o FIFA 14. Para começarmos, não vamos falar do FIFA 14 para PS4 e Xbox One. E sim, vamos trazer uma notícia sobre o série FIFA dos consoles atuais, Xbox 360 e PlayStation 3. Deixando claro, nesse tempo, o FIFA 14 ainda seria lançado. E as novas gerações de console, PlayStation 4 e Xbox One, eles ainda não foram lançados nesse tempo, ou seja, a geração atual para essa época era ainda o Xbox 360 e o PlayStation 3. Bom, vamos prosseguir. Enquanto todos estavam atentos aos anúncios dos novos consoles, muitos gamers também pensavam sobre o que será dos videogames dessa atual geração. Será que eles vão ficar obsoletos? Será que ainda teremos jogos para eles? Pensando nisso, a EA Games nos traz a notícia que o FIFA e os vários outros games que ela produz serão lançados para a 7ª geração até 2017. Ou seja, analisando a série FIFA Soccer, porque nesse tempo ainda era FIFA Soccer 3, o nome da série, da franquia, depois, só depois que foi mudado para FIFA 14, ok, pessoal? Bom, ainda teremos para Xbox 360 e PlayStation 3, o FIFA 14, o FIFA World Cup 2014, que é o jogo da Copa do Mundo, o FIFA 15 e o FIFA 16, o UEFA Euro 2016, que eu acho que foi um jogo que nem foi lançado, né, pessoal? E o FIFA 17. E não para por aí. A grande chance do FIFA 18 também entrar nessa lista. Porque lembrando, pessoal, o FIFA 18 é lançado no segundo semestre de 2017. Ou seja, ele lançou o FIFA 18 e, pelo jeito, pelo que parece, com todas as informações e todas as evidências que temos, essa versão pode ser a última lançada para a antiga geração. Sim, pessoal, agora eu vou falar com vocês se eu acho que isso é verdade ou se eu não acho. Não, mano, se você que ainda joga na antiga geração e ainda promete ficar na antiga geração nos próximos anos, não se decepcione com o que eu vou falar hoje pra vocês. Mas você pode não se decepcionar, mas você já tem que começar a pensar nessa possibilidade. Porque sim, mas na minha opinião pessoal, eu acho que não será lançado o FIFA 19 pra antiga geração. Lembrando, é minha opinião pessoal, não temos confirmação por parte da EA Sports. Por quê? Porque no FIFA 18, eles lançaram uma versão chamada versão Legacy, que você parar pra pensar é um nome bem bonitinho. Só que a versão não é nem um pouco bonitinha, cara. O que que ela inclui? Pega simplesmente o jogo completo, ou seja, o jogo anterior, que foi o FIFA 17, e mudam coisas básicas. O que? O menu, vamos dizer também que o uniforme, transferências, novas transferências foram incluídas no jogo, e ponto, pessoal. Mas quase nada foi incluído nessa versão do jogo.
Ou seja, se eu acho que se é pra EA lançar outra versão Legacy para o FIFA 19, eu sinceramente eu acho que eles nem irão lançar essa versão do jogo. E, mano, só de ver o descaso que a EA teve nesse ano, nessa produção e no trabalho no jogo do FIFA 18, já dá pra ver que é bem evidente que eles não estão nem trabalhando na próxima versão. Por quê? Porque nem sequer a versão demo foi lançada nesse ano para o FIFA 18, pessoal. E eu acho que eles não lançaram a versão demo exatamente por isso, para as pessoas não se decepcionarem com o jogo e acabarem por não comprar o FIFA 18. E depois de ver o tumulto que isso causou, a EA Sports veio a público no seu site oficial e já deixou bem claro, abriu o jogo, que essa seria uma versão Legacy com pequenas mudanças no básico, em nada na jogabilidade, nada nos gráficos. Então, sinceramente, se eles fizeram isso nesse ano, acho que isso foi simplesmente para mostrar que realmente seria a última versão e para se despedir desses consoles antigos. Ou seja, FIFA 19, na minha opinião, não seria lançado. E só esse ano que eles estão chamando de versão Legacy, mas se vocês pararem para pensar, há um bom tempo que esse nome já se inclui a série FIFA na antiga geração, porque desde o FIFA 15, pelo menos, que eu não consigo perceber grandes mudanças nessa geração de consoles. Então, pelo jeito, realmente, pelo que me parece, esse ano seria o último, sim, que a EA lançaria esses jogos para a antiga geração. Pelo artigo dizer que foi a EA Sports que veio ao público e disse essa informação, sinceramente eu não sei se isso é verdade, já que eu não consegui achar um pronunciamento da EA dizendo e confirmando essa informação, pessoal. Ou seja, só o artigo está falando isso. Eu não sei se eu posso ou não confiar nisso. Vai de vocês, velho. Vocês acham que o FIFA 19 será lançado para a antiga geração? Quero saber a opinião de vocês aqui nos comentários, velho. Então, não esqueça de deixar aquele seu gostei e de se inscrever no canal também. Assim que eu tiver uma informação oficial por parte da EA Sports, deles vierem a público e dizer se isso acontecerá ou não acontecerá, eu vou trazer outro vídeo para vocês, beleza? Vou ficando por aqui, galera. Até a próxima e falou!